Olá, bem-vindos à Tenda. Quem assiste meu programa sabe que eu adoro mostrar novos talentos, pessoas talentosas, habilidosas, principalmente esse conterrâneo nosso, né? Aqui da nossa região. E eu quero mostrar para vocês hoje o Diego Ramalho, que é um mocoquense que está lá no Canadá. E várias pessoas vieram me falar sobre ele, né? A Libânia, que foi professora dele, o Padre Pena, que fala que ele é lá da comunidade, os pais. Eu falei, eu não posso deixar de apresentar para vocês a ascensão do Diego Ramalho. Então eu fiz umas perguntas pro WhatsApp, ele respondeu e nós vamos mostrar essa entrevista para você agora. Diego, conta pra gente como tudo começou. Eu comecei a dançar hip hop por causa de um amigo meu, o Wellington. E eles estavam querendo montar um grupo novo de dança, e Freedom X, que era o nome do grupo, e tinham 4 participantes e estava precisando de mais um. Aí vi a gente saindo junto numa brincadeira, ele falou, oh, você consegue fazer esse passo? Aí me mostrou o passo. Eu lembro que a gente fica tentando, aí eu consegui fazer. Aí ele falou, oh, caramba, tem talento. O que você acha de começar a dançar no nosso grupo? O que você acha de a gente tentar? Você vai lá, ensaia um pouco e vê no que dá. Aí a gente foi, ensaiou, acabei gostando e a gente foi nesse grupo por alguns meses, ensaiando, e a gente até dançou na AM, na época. A gente teve um show junto com a loja da Enjoy, a gente teve a camisa da Enjoy. E foi assim, e o Elton também dançava com Conexão B-Boys, e por causa dele eu acabei conhecendo a Conexão B-Boys também, que depois desse grupo, do Freedom X, comecei a treinar mais breaking, breakdance, e fazer as loucuras no chão e tudo. Isso foi em 2009. Diego, outra coisa que eu queria que você contasse pra gente, você chegou no Canadá por intermédio de quem? Como que aconteceu isso? Eu larguei tudo em Mococa, saí do trabalho e fui para São Paulo, em Santo André, na verdade. Na Grande São Paulo. Treinei por lá por um ano, mais ou menos, numa escola que chama Klein Sene. E depois de um ano treinando, a gente foi para um festival. Nesse festival estava um diretor de uma escola, uma companhia daqui do Canadá. Da cidade de Vancouver. Aí ele me viu dançando, viu outros bailarinos também. Mas acho que tinha muita gente melhor do que eu, assim, dançando. Mas nesse festival eu também estava trabalhando com papéis, essas coisas, ajudando atrás do palco e tudo. Tava fazendo de tudo. Era um quebra-galho lá naquele festival. Então, eu acabava ajudando esse jurado de fora também. E, tipo, na época eu tava estudando um pouquinho de inglês, então ajudava, tentava traduzir alguma coisa. E foi assim que eu consegui ele. Aí ele disse que ficou muito comovido, assim, porque eu tava dançando, fazia aula de manhã, aí depois dançava à noite, mas todo o tempo que eu tava nesse festival eu também tava trabalhando com papéis e fazendo, e corria pra cima e pra baixo. Então ele disse que eu tava trabalhando bastante, trabalhando duro, e disse que se eu tivesse essa atitude na dança, eu poderia chegar longe.
Isso que eu não era o melhor. Tava começando o balé ainda, tava com 19 anos e ainda começando. Mas disse que ele gostou dessa atitude que eu tinha nesse festival. Também conversou com outras pessoas sobre mim, muitas pessoas me ajudaram, falaram super bem de mim. Então ele decidiu me convidar para dançar na escola dele. Me deu bolsa 100%, não precisava pagar nada. E ele também me deu estadia no Canadá. Então para isso eu só precisava comprar passagem dar um pouquinho de dinheiro para me virar lá por uns dias. Como que está aí? Conta pra gente como está aí no Canadá. Quem é seu ídolo? Em quem você se espelha? Conta pra gente um pouco do que está fazendo aí no Canadá. Aqui no Canadá, eu danço com uma companhia chamada Ballet Edmonton, que é Edmonton é o nome da cidade, e aqui é a companhia local, a companhia da cidade. Eu vim pra cá em 2017. Tô super feliz aqui. A gente dança de tudo, dança balé, dança contemporâneo. E dá até pra eu colocar uns passos do hip hop também. Mas eu vim pra Vancouver. Quando eu cheguei aqui, fiquei por uns 5 anos, 5, 6 anos na escola, estudando e também dançando na companhia da escola. E depois desses 5, 6 anos eu consegui esse trabalho, numa companhia profissional aqui em Edmonton. Meu ídolo. Com certeza eu tenho ídolos na dança e na música, nas artes em geral, mas acho que meus maiores ídolos são os meus pais. Meus pais que me deram educação, me deram assim, conhecimento e me ensinaram quão árduo você tem que trabalhar na vida. Sempre vi quanto eles estavam trabalhando para sustentar dois filhos, para dar educação. Então, acho que vou levar para sempre a educação, o conhecimento que eles me deram. Então, eles vão ser sempre meus maiores ídolos. Quem mais te incentivou, hein? Tenho certeza que você tem vários incentivos, mas quem mais te colocou para frente? Eu sei que a família é importante, professor é importante. Como que é essa história? Eu tive influência de várias pessoas para eu poder chegar no Canadá e ter essa oportunidade que eu estou tendo, mas uma pessoa que me influenciou bastante foi a Libânia. Que ela que abriu essas portas do balé, eu vou dizer. Que ela convidou a gente pro estúdio dela, o Espaço 3, e abriu as portas do estúdio e deixou a gente fazer aula de graça e deu bastante conhecimento pra gente. E essa academia dela, eu nem sabia o que era balé. Nunca me imaginei dançando balé. Sempre achei que balé não era coisa de homem e tal. Mas dançando na academia dela, tendo as oportunidades que ela deu pra gente, foi o que mais me influenciou a começar a dançar e ir para São Paulo, ir para Santo André, para
da Grande São Paulo e de lá para o Canadá. Então, tudo começou com a Libânia. E daqui para frente, Diego, conta pra gente, o que que você pretende fazer? Como a gente faz para te seguir no Instagram, no Face? Olha aqui, já até anotei. No Instagram é @diego_ramalho e Facebook Diego Ramalho. Daqui para frente é continuar dançando. Como eu falei, eu comecei meu trabalho, meu primeiro trabalho profissional numa companhia profissional em 2017. E tô com 26 anos agora, então acho que eu tenho muito chão para andar ainda. Lá para os meus 40 anos eu posso estar pensando em aposentadoria, mas agora eu tô no começo da minha carreira ainda e tem muito que aprender. Mas cada dia eu tô aprendendo muita coisa e também comecei a coreografar. Agora no final do ano eu montei uma coreografia para a companhia e também na escola que eu dançava em Vancouver, eu também montei duas coreografias, montei um solo para mim. Então, estou aprendendo bastante coisa. Estou explorando bastante, explorando outras artes, outras formas de dançar. Então, daqui para frente é dança e mais dança. Parabéns, sucesso, que você brilhe muito mais e sempre. Estamos aqui torcendo por você, viu, Diego?